O sonho começa quando você é criança. Sonha ser jogador de futebol, ser médico, advogado. O meu sonho já foi diferente. Foram dias treinando, muito zoado entre amigos, mas não podia desistir ali. Vou calar a boca de muita gente, rapaziada. E os caras vai... Vai fechar o bico, uma hora vai. Jeff me deu, só tem ele, segura, segura!